Não, e eu estou-me a rir porque já temos em estúdio a Carmen Guedes Ferreira, que hoje nos vai falar acerca dos aspectos astrológicos dos finais de outubro e inícios de novembro. E é por aí que vamos começar, não é, Carmen? Bom vamos, dia! Vamos. As coisas estão numa fase de aceleração agora. Primeiro, hoje Mercúrio fica direto. Mercúrio fica direto. O que é ótimo, não? Eu reconheço que desta vez, mesmo com as precauções, difícil. Mercúrio andou mesmo a brincar com o meu sentido de humor. E agora já temos Plutão, Júpiter e Saturno hoje com Mercúrio, todos a ficar diretos, ou seja, é aquela fase, lembra-se que eu disse da última vez que os planetas retrógrados é uma espécie de quando o cozinhado está ali, que não, já não podemos fazer nada, tem que ser em lume brando e tal, não acelera, agora é aquela fase do acelerar, e isto até ao final do ano, sendo que depois em novembro já vamos ter um eclipse, depois em dezembro outro. A grande tendência vai ser então que as pessoas sintam que os assuntos que estiveram enlumbrando vão agora começar a desenvolver-se. Repare, isto pode ser uma boa notícia. Sim, para algumas muitos, pessoas, mas... para outras pode ser uma notícia menos agradável, porque vai depender, por exemplo, Plutão direto, ele causa... aliás, é curioso que Plutão direto é um bocado destrutivo. Plutão tem muito a ver com vulcões. Já quando Plutão entrou em Capricórnio, houve aquela crise dos vulcões na Islândia, lembra-se? Uhum. Agora estamos com uma série de, de vulcões ativos. Às vezes é a erupção. Pois é, certo, pois é. Quando eles entram diretos, a erupção pode que o cozinhado transborde. Né? Agora, o que é preciso estar consciente é que realmente aquilo que nos tem sido proposto, as crises que nós temos enfrentado, os obstáculos e aqueles a que nós andamos a fugir, tipo, não vou resolver isto, tenho este problema com... numa relação, mas eu não quero resolver isto, deixa estar, tudo isso agora... Vai ter que ser resolvido. Vai ter que ser resolvido, certo? Portanto, a metáfora é preparem-se, apertem o cinto, porque vamos entrar numa fase de arranque novamente daqui até ao final do ano. Lembrando que o final do ano, em termos astrológicos, não é um marco especial, em termos naturais, não é? Claro. Porque o novo ano é só em... março de 2022, então, porque o novo ano astrológico começa com a primavera, né? Uhum. Portanto, nós falamos muito no final do ano civil, porque na nossa cabeça, a partir, e sim, janeiro e fevereiro talvez ainda não sejam muito fortes, mas a tendência também para 22 é que a energia comece a melhorar, já não está tão tensa, tão densa. Mas... Mês 22 de que mês? Deste não, tempo? O ano de 22, ai, 2022. 2022. Sim, porque eu já estive a ver e realmente segue a tendência 2021, uhum. Já com muito menos tensões do que em 2020, não é? Uhum. Mas esses problemas que a gente andou a evitar, Mónica, o melhor é arregaçar a manga... E resolvê-los. E resolvê-los. Por exemplo, imagina alguém que... teve um destes planetas na casa relativo à saúde, ou fazer algum aspecto relativo ao ascendente, que pode dar problemas de saúde. Se a pessoa anda a adiar tratar do assunto, é mesmo melhor que vá agora resolver, ok? Em termos afetivos é a mesma coisa, não é? Sim, até porque Mercúrio retrógrado está em balança. Uhum. Esta era a altura para resolver as coisas, para ter a conversa, para... até noutro tipo de relacionamento, por exemplo, uma parceria de trabalho. Uhum. Mercúrio em balança trouxe-nos, ainda nos vai trazer, porque ele ainda vai estar em balança até novembro, a oportunidade de dizer assim, olha, aquele acordo que nós fizemos no início, talvez precise deste ajuste, daquilo, não é? É esse tempo. Nós temos muito, às vezes, aquela ideia de, não, mas não foi esse o acordo, sim, mas o acordo que eu faço perante umas... uma perspectiva
está certo se eu tiver que o ajustar. Claro. E se alguém o tiver que fazer comigo, não é? Claro que sim. Certo? Ficarmos presos àquilo que se falou não é necessariamente desonrar a palavra de que se deu, fazer ajustes nas relações também. Que mais do final deste mês de novembro, como já disse, de outubro, Mercúrio entra em Escorpião já só no dia 5 de novembro. Até lá, vamos ver se aproveitamos estes dias para esses acertos. Mas, até porque depois realmente vamos ter os eclipses, que desta vez em novembro já vai ser no eixo Touro-Escorpião. E que aqui já vamos falar de Escorpião, e seja, mudanças que se prevê. Este é o primeiro. Depois vamos ter 2 anos de eclipses neste eixo Touro-Escorpião, que é o eixo das finanças, o eixo da economia. Muita coisa, provavelmente, em termos globais, se vai continuar a sentir. Nós já falamos aqui do Urano em Touro, não é? Uhum. Da mudança que ele vai pedir a respeito daquilo, da maneira como nós vemos a nossa fonte de rendimentos. Como é que a gerimos, como é que vemos. Uma das coisas que já está a acontecer é que muita gente já está a ganhar dinheiro a partir de casa, porque o teletrabalho foi se infiltrando, e creio que lá está agora numa fase de ajustes. Eu tenho reparado, através das pessoas que vou conhecendo, que há muitas grandes empresas que já estão com estrutura para incluir o teletrabalho. Ou seja, ok, agora vocês vêm em 2 dias à empresa e o resto do tempo trabalham a partir de casa, e vamos fazer desta maneira. É ótimo, não é? Se for bem estruturado, eu acho que é a liberdade que o Urano pede. Uhum. Né? Claro que muita gente ainda se queixa, porque é uma queixa mesmo, que o teletrabalho acabou por fazer com que a pessoa trabalhasse mais, está mais presa à questão, mas agora lá está, é a questão dos ajustes. Claro que sim. Foi uma novidade, e veio no momento em que o horário de trabalho se dá o mesmo, não é? Tanto bem, em casa, né? Como no local. Sendo que em casa a pessoa tem a liberdade, repare, por exemplo, nos grandes centros urbanos, só a liberdade de durante 2 ou 3 dias por semana não se ter que enfrentar o trânsito, acho é muito bom. Super válido, não é? Uhum. Agora, creio que sim, que vai ser preciso as pessoas, quer os que estão em casa, quer as empresas, perceber que ajustes são necessários para que isso não seja abusivo, uhum, nem de nenhuma das partes. E acredito que estes próximos 2 anos, estes eclipses, vão trazer outras mudanças a nível económico e financeiro para Touro e Escorpião. Uhum. E estes 2 anos, porque o Urano já lá está. Já daqui a bocadinho vamos falar de Escorpião. Escorpião já está a ter a oposição do Urano. Mais ou menos, Urano está a 14 graus, se a memória não me falha, portanto, metade de Escorpião já apanhou a oposição de Urano. Que são estas propostas? São tipo, as mudanças acontecem, na oposição de Urano, as mudanças acontecem quase exteriormente, ou seja, não sou eu que tomo a decisão, vamos usar este exemplo, de quero mudar o meu dia-a-dia de trabalho, é a empresa que me diz, a partir de agora vais estar 3 ou 4 dias por semana a trabalhar a partir de casa, não é? É uma coisa que vem do lado de lá. Uhum. E vão ser 2 anos trabalhosos para Touro e depois Escorpião. Uhum. É? Porque os eclipses sempre mexem, Mónica. Vai depender, já se sabe, sempre nisto, não é? Vai depender muito do mapa de cada um. Por exemplo, em que casa ou que área de vida o eclipse se dá, que é o mesmo que dizer, neste caso, para Touro e Escorpião, em que casa é que eu tenho Sol, e essa área de vida, quando passa o eclipse, num espaço de 6 meses, sofre transformações brutais, não é? Quando apanho o Sol, porque pode haver outros eclipses que me trazem muitas mudanças, se lá tiver planetas, ou for um eixo importante do mapa, mas quando apanho o Sol é o eu. Pois, claro,
Está tudo dentro. Como é que se vai dar essa transformação? Só olhando para o mapa, não é? Claro. Mas preparem-se, para quem é que vai ser mais difícil esta proposta? Ou para quem é que está a ser difícil esta proposta do Urano e os eclipses a chover no molhado? Quer dizer, tens que mudar as coisas, tens que agilizar. É Touro, porque Touro não gosta nada de mudar o sofá de lugar, não é? Pois não. Touro gosta de pôr ali o sofá, confortável, e ficar lá. E o sofá. Sim, uma pessoa que tem uma energia forte de Touro nunca vai ser aquela pessoa que está sempre a mudar os móveis de sítio, sabe? Não, as pessoas não. Estão sempre a experimentar. Não, aqui, Sagitário. Não, exato. Não mais isso. Não. O Touro gosta de ali o sofá. Ninguém mais. E até o sofá e para o lixo. Fica ali. Fica ali. Portanto, esta proposta e dos eclipses já para novembro, já se vai começar a notar, vão ser mais fortes. Que mais temos assim? Outubro, agora até ao final, é este desacelerar, e em novembro o que temos mais forte é realmente o eclipse que se dá na lua cheia, no dia 19, portanto até lá temos aqui uns dias melhores, outros dias piores, como é habitual. Pois. Mas é ainda relativamente tranquilo, ok? Dezembro vai ser mais forte, mais potente. É como se a gente estivesse assim numa montanha russa. Sim. Agora outubro e novembro que começa a descida. Mas em dezembro é aquela volta mesmo. Jesus. De dar aquela coisa na barriga, sabe? Para além do eclipse, vamos ter outra vez Saturno e Urano. E claro que estas orientações gerais, Mónica, vão ter manifestações mais ou menos diferentes de acordo com o mapa de cada um, certo? A verdade é que os tempos não têm sido propostas fáceis, mas eu tenho recebido em consulta pessoas, eu sempre dou uma vista de olhos ao mapa, mesmo quando não é uma consulta de astrologia, pessoas que estão numa fase de vida fantástica, não é? Onde as coisas estão a acontecer e está a haver crescimento pessoal e tal, mas ainda que seja positivo, a ideia é que não estão são tempos em que estas coisas parece que não vêm facilmente. Mesmo as coisas positivas, parece que... O que eu noto é que agora, depois do verão, se deu um acentuar dos sentidos, dos efeitos da pandemia, dos confinamentos, de todas estas crises. Os efeitos estão agora a começar. Estamos a sair do estado de choque. Sim. Já não estamos a lidar com a pandemia tão olhos nos olhos. E isso liberta espaço para começarmos a sentir o cansaço de todas estas propostas. Porque eu não conheço ninguém cuja vida não tenha sido profundamente tocada e alterada pelos efeitos da pandemia. Pois, eu imagino. Não há. Vamos a falar do escorpião. Do escorpião, exatamente, escorpião. Que de energia este escorpião tem? Ora, para começar, temos que referir que este ano, só no dia 23, é que o Sol entra em escorpião. A entrada do Sol em escorpião está naquele caso que vai para... Portanto, para as crianças que nascerem no dia 23, vai ser a partir das 4h51 da manhã, é que é o Sol em escorpião. Até lá está em balança. Então, escorpião é dos signos mais... para o qual nós precisamos adotar um tom de voz mais sério. Porquê? Porque estamos a falar de um signo de grande poder. Pois. Ok? Na astrologia tradicional, o escorpião é regido por Marte, que é o planeta da ação, mas Marte em escorpião não é o Marte desmedido ou cego de carneiro, que é um Marte que só quer fazer. Em escorpião não, ele é estratégico, manipulador, sendo que aqui com manipulador eu não estou a dizer manipular no mau sentido. Sim. Manipular é interferir, agindo, não é? Claro. Certo? Porque às vezes a palavra manipulação liberta logo nas pessoas um pensamento negativo, pejorativo. Manipular, os farmacêuticos, em alguns casos, manipulam o medicamento, não é? Exatamente. Ou seja, intervêm. E Marte de escorpião
é interventivo, cirúrgico, sabe para onde é que deve ir, o que é que deve fazer, o que é que deve cortar, o que é que deve ir buscar. Depois de 1930, quando foi descoberto Plutão, atribuiu-se a Plutão a regência de Escorpião. É uma coisa relativamente nova ainda, não é? Ainda há muitos astrólogos que dizem, ah, a gente ainda não sabe o suficiente como é que Plutão funciona como regente. De qualquer das maneiras, ele está associado ali. E Plutão o que é? Poder atómico. É aquilo que está no mais profundo. Plutão tem a ver, por exemplo, com vulcões, porque vulcões trazem do fundo, não é, das profundezas da Terra. Exatamente. Tem a ver com petróleo, com tudo que está, com minério debaixo do solo, tudo que não é visível. Tem a ver com o raio-x. Uhum. Na época da descoberta do Plutão, em termos científicos, houve imensos avanços. E, por exemplo, uma das coisas, porque Plutão é o deus do submundo, não é? Uhum. É assim um bocadinho assustador, mas ele é também extremamente curativo, Mónica. Porque, por exemplo, no caso dos tratamentos de doenças oncológicas, é a presença do Plutão que nós vemos lá, também de Marte pela cirurgia, mas todos os outros tratamentos vieram das descobertas do poder atómico e de todos esses desenvolvimentos científicos. Uhum. Portanto, é tão poderoso, é o poder atómico, é tão poderoso que pode ser usado para o bem, com imensos benefícios, não é? Com poder de cura, com poder de transmutação positiva, e pode, se for mal usado, é um poder mortífero, terrível, como sabemos do que aconteceu no final da Segunda Guerra, não é? Exatamente. Ok, então estamos, Escorpião está associado a isto, estamos perante um poder, é uma espécie de, imagine, um bisturi a laser, já não é um bisturi rombudo e artesanal, é um bisturi a laser, sendo que, por exemplo, hoje em dia as intervenções cirúrgicas que são, não é? É tão poderoso como letal. Pois. É tão curativo como letal, uhum. Certo? As pessoas de signo de Escorpião, muitas vezes, quando vivem Escorpião numa vibração, vamos dizer assim, menos consciente, vem o quê? A possibilidade, a tal manipulação a favor apenas do que eu quero. Uhum. Um sentido de estratégia aplicado sem consciência, não é? A estratégia é uma coisa boa. Sem estratégia não atingimos os objetivos. Claro. Depende de a que é que se, para que, qual é a motivação daquela estratégia, não é? Claro, então, vivendo numa vibração mais básica, mais primária, é uma energia que causa muitas vezes alguma instabilidade. Sim, e alguma aspereza. Ok? Há uma característica que o Escorpião sempre tem. E posicionamentos tipo o ascendente, a Lua ou até outros planetas pessoais em Escorpião, que é, são intensos. Não há cá águas mornas em Escorpião, certo? Isso. Então, é assim, Escorpião, seja na vibração que vibrar, vá, ou gosta muito, mesmo que dizer, ou ama, ou odeia. E se odiar, há uma coisa que nós, no coletivo, temos alguma dificuldade em aceitar de Escorpião. Que Escorpião olha e diz, isto já não me serve, removo isto da minha vida. São frios. Se considerarem que já não lhes serve, são absolutamente assim, isentos, quase parecem isentos de humanidade, sentimento. De sentimento, okay? Isso.
devíamos todos aprender um bocadinho, todos temos escorpião no nosso mapa, devíamos aprender um bocadinho a usar esse sentido de o que é válido, o que é útil e o que já não é. Certo? Em vez de continuarmos às vezes agarrado a coisas, a pessoas, fora de prazo. Como eu costumo dizer, fora de prazo, exatamente. Não, relações que já estão fora de prazo há muito tempo. Claro que ninguém é apenas escorpião, e escorpião faz fronteira entre balança e depois sagitário, portanto muitas vezes as pessoas de escorpião vão ter planetas pessoais, Mercúrio, por exemplo, ou em sagitário ou em balança, e vão ter outras características, mas é uma energia realmente tão forte que exige, é provavelmente, na minha opinião pelo menos, a área do mapa onde nós temos que tomar mais consciência do poder do, que nós temos. Curiosamente, Mónica, a minha casa 3, que é a casa da comunicação, a casa da voz, está em escorpião, e eu trabalho em hipnoterapia, ou seja, eu uso o poder de escorpião através da voz, o poder da cura através da voz. Mas também reconheço em mim, felizmente não agora, que antes de eu dominar melhor esta energia, esta a voz relativa a escorpião funcionava apenas às vezes como uma crítica duríssima. Eu era capaz de dizer coisas muito duras, muito incisivas, sabe? Muito saber onde é que... Depois sentia-me muito mal a respeito disso, mas a verdade é que eu fazia. Mas veja, isto era para dar um exemplo de como a mesma energia, quando não tem uma boa aplicação, pode funcionar pelo lado mais agressivo de escorpião e mais sombrio até, ou pode funcionar realmente pelo lado curativo. Exatamente. Bom, relativamente ao amor, como é que és escorpião? Intenso. Intenso, ah. Apaixonado. Apaixonado. Ou desapaixonado completamente. Isso, ah, sim. Raramente, escorpião, a palavra indiferença raramente é aplicável. Escorpião é um signo de água. Faltam-me dar esses básicos, não é? Ou seja, é um signo relativo às emoções e é um signo fixo. Nós temos os cardeais fixos e imutáveis. O fixo é mesmo isso, não vale a pena perguntarem o que é que quer dizer. É isto, é aquele signo que está ali sem no pico da energia. Então emocionalmente são intensos, uma certa tendência a serem possessivos, mas também quando dão, Mónica, dão tudo, certo? Pois. Dão tudo. A melhor relação de paixão daquelas para dar um filme é com o escorpião. É com o escorpião. Muito bem. E no trabalho, como é que eles são? Regra geral são... Pode acontecer que tenha. Eles funcionam bem em equipa ou nem por isso? Se estiverem bem motivados, sim. Eu acho que a energia de escorpião, a grande questão é a tal de motivação. Por exemplo, para trabalhar em equipa, é preciso que haja um líder de equipa que saiba motivar o grupo. Porque por si só, escorpião não será o melhor membro da equipa. Porque ele serve muito os seus próprios objetivos, não é? Yes. Agora, se houver um bom líder a liderar a equipa, podem ser, porque eles têm uma grande capacidade de execução, de determinação. Em touro também falamos da determinação, da obstinação. Isto também existe em escorpião, é o mesmo eixo. Se escorpião decidir que quer, por exemplo, numa equipa de vendas, uma equipa de vendas, se houver um bom líder, e se o prémio for realmente motivante, aí escorpião chega lá. Gostam de dinheiro. Gostam. E status. Claro. De dinheiro. De poder. O status importa-lhes menos. É. Status, o poder do status ou a atração
do poder de status vem talvez até mais em balança ou em Capricórnio, mas normalmente status tem a ver com dinheiro. Claro, tem, sim. Então mistura ali um bocadinho as coisas. Touro e Escorpião é o eixo do dinheiro. Pois é, eu vou então, a materialização, a parte material é realmente importante, não é? E, se, por exemplo, são muito bons a trabalhar por objetivos, se esses objetivos se traduzirem realmente em conquistas materiais. Uhum. Isso são mesmo muito bons. Carmen, vamos à missão? À missão. Sim, senhora. Então vamos lá ler o que é que o Martin Schulman disse que Deus terá dito a Escorpião no encontro com as suas 12 crianças. E disse assim: a ti, Escorpião, darei uma tarefa muito difícil. Terás a habilidade de conhecer a mente dos homens, mas não te darei a permissão de falar sobre o que aprenderes. Muitas vezes te sentirás ferido por aquilo que verás, e em tua dor te voltarás contra mim, esquecendo que não sou eu, mas a perversão da minha ideia que te faz sofrer. Verás tanto e tanto do ser humano, chegarás a conhecer o homem enquanto animal, e lutarás tanto com os instintos animais de ti mesmo que perderás o teu caminho. Mas quando finalmente voltares a mim, Escorpião, terei para ti o dom supremo da finalidade. Não é? Isto começa mesmo por dizer que a tarefa de Escorpião é muito difícil. Okay? As tarefas dos signos de água são difíceis. São. Mas já sabemos. E a Escorpião, o que é muito difícil? Porque eles têm realmente uma visão tão crua das coisas, a tal visão de raio-x, uhum, que realmente é difícil lidar com. Imagine, Mónica, que tínhamos o poder de saber tudo a respeito do outro, de conhecer os mais sombrios pensamentos de cada uma das pessoas que nós víamos à nossa volta. Não é fácil estar. Ou pessoas que trabalham sempre, por exemplo, olha, Escorpião tem muito a ver com energia de sexo, com detetives, com a mente. Imagina alguém que trabalha sempre numa unidade policial que lida com violência sexual. Está sempre em contacto com podridão, com, não é? Uhum. Com coisas muito difíceis. É preciso ter alguma energia de Escorpião para trabalhar sempre numa área onde só vemos, como na área da medicina. Acontece muitas áreas em que, enfim, aqueles desgraçados daqueles médicos podem ter os casos positivos, claro, mas partem sempre de um plano de sofrimento, de algo que não está bem. Pois, é verdade. Certo? É verdade. E essa é uma energia muito escorpiónica. Muito bem. Entretanto, o escorpião, os maiores desafios do escorpião a serem superados, acha que passam pelo sarcasmo? Eles são sarcásticos? Podem ser. A demagogia? O sarcasmo normalmente é um mecanismo de defesa. E os reis dos mecanismos de defesa são Escorpião e Capricórnio, acho eu. Ou seja, muito daquilo que nós vemos como frieza, como distância. Eles têm a falta de empatia? Escorpião? Sim. Não. Não? Não. Não. Não vou fazer uma afirmação tão dura. Mas sim, muitas vezes o estar tão focado no objetivo pode parecer falta de empatia, não é? Por isso é que eu associo também muito a Capricórnio. São dois signos que têm muito sentido de onde é que querem chegar. E para isso, muitas vezes é aquela frase, não é? O fim é mais importante que os meios. E isso pode parecer falta de empatia, pode funcionar como falta de empatia, claro que sim. Carmen, foi um prazer aprender mais coisas sobre. Obrigada, Mónica. Sobre o escorpião e sobre a astrologia. Então, e marcamos encontros daqui a uma semana. Daqui a um mês. Daqui a um mês. Eu queria estar lá aqui todas as semanas. Feliz aniversário então para todos os escorpiões e vemos-nos depois daqui a um mês. É verdade, até à próxima.